Ha! Le sono in carne! Ma te basta, non ho detto che non si muoia! Nunca fazer coisas nas brincadeiras. O seu coração tem que ficar ardendo. Vamos, não é possível. Vamos, não é possível. Isso não já é uma feita lógica. Não funciona. Mas há um versículo, vamos falar um curumanga. Se não muito amor, o bala. Ué, não ganha a minha mãe de mãe. Ninguém vai botar na ulita, cotoana. O que você não? O ulita botar no tique. O que é que tu cotoana? Na inimigo, na linda tangala. Como não quer, não quer, talvez não vou tocar nele. Só toquei aquela moça ali. Mover coisa por coisa na parede. Agora vou remover o espírito de teimosia. Olha pra mim. Olha pra mim. Papai, te louvamos, te agradecemos, te damos glória.